Venture Shop, depois de um dia exaustivo de muitos tiros, a gente ficou aqui desde cedo falando de tiro, atirando bastante aqui com o Nelson, e a gente pegou para testar na visita do Nelson a Black Hawk, e aqui a gente vai falar nesse vídeo um pouquinho da 4.5, na versão mola e Gassan. A gente vai falar dos resultados que a gente obteve. Foi um dia, foram tiros a 25 metros, foram tiros realizados com oscilação de vento, né, Nelson? Teve bastante vento, a gente tinha que escolher o momento para tirar. As carabinas eram novas também, a gente sofreu um pouquinho com o efeito diesel, né? Até por isso a gente demorou um pouquinho. Mas no final a gente teve, assim, a gente conseguiu fazer uma avaliação, o Nelson fez uma avaliação. E agora a palavra é do mestre aí para falar pra gente o que, que ele entendeu dos equipamentos. Primeira coisa aqui, vamos falar da arma, né? Ela é uma arma de porte normal, que é uma arma de alta potência. O cilindro dela é um pouco mais longo do que uma convencional, mas não chega a ser como as maiores Magnus, então é uma arma intermediária, com um diâmetro um pouco maior. Não chegamos a medir, mas a gente supõe aqui que esteja em torno de 30 milímetros. Temos aqui a ponteira, né, que facilita o engatilhamento. O esforço para engatilhar não é tão forte. O conjunto de mira para esse nível de qualidade de arma está adequado. É mais do que se vê hoje, né? Muitas marcas têm isso. O balanceamento dela fica um pouco à frente, né, do ponto normal, mas nada que impeça. A gente pesou ontem, ela estava com 3,6 kg, então... É uma arma que, se instalar a luneta, vai passar de 4,3 kg, então para quem não gosta muito de peso, melhor usar na mira aberta mesmo. A gente identificou que o funcionamento dela, assim, o resultado dela também, gerou melhores resultados na mira aberta, né? A gente optou por fazer ela só na mira aberta. Nós não experimentamos luneta nela. Até porque... Tem mosquitinho, hein? Estamos fazendo uma análise, os mosquitos estão judiando, né? Embora tenhamos atirado muito na mosca, mas as moscas não nos deixaram. E o que ocorre? Nós fizemos aqui, eu observei o seguinte, como a mola gás, ela apresentou um desempenho bem melhor, né? Foi a diferença desse equipamento. Não é sempre que isso acontece, né, Nelson? Mas na Black Hawk, a diferença de precisão, né? Porque a gente pode falar de precisão mesmo, do equipamento, né? Com mola gás e com mola comum, foi absurdo, né? É muito grande. Uma coisa que a gente observa nessa arma aqui, né? A gente vendo que ela já não está municiada, então posso mexer no gatilho. O gatilho, ele não tem um curso tão longo, é um gatilho normal, é de um estágio somente, tá? Não chega a ser assim um gatilho leve, mas como eu disse, é uma coisa da faixa da arma, então é um gatilho razoável para esse tipo de arma. A linha que ela está em que linha ali? Você compararia com quais modelos aí? Para o pessoal ter referência, porque é um equipamento novo no mercado. Eu compararia com uma Hatsan, até pela potência que nós vimos dela, principalmente com mola gás. Você encontraria ela em arma Magnum? Não chega a ser uma Magnum ainda. A gente calculou isso, né? A 4.5, ela chegou aqui a 21.5 joules com chumbinho de 7.56 grains. É o chumbinho que nós usamos aqui, foi o Gamo Hunter. Isso. Tá? E o que interessa mais é o seguinte: a gente observa aqui no alvo, teve um fly, mas ela está agrupando, falando em minuto de ângulo, entre 4 e 4,5 minuto de ângulo. Isso aqui daria 25 metros, 2,2 centímetros com mola gás. Então eu considero isso bom, principalmente para a classe de arma, pelo preço dela. Ela é uma arma para campo, é uma arma que dá para obter resultados com ela, sim.
tá? Porque a gente considera assim, menor do que 3 minutos já são armas com nível acima. E até 6 minutos de agrupamento é aceitável. Legal. Ela está aí na casa dos 4,5 minutos, com mola gás. A gente acha que até assim, a gente definiu entre a gente aqui, conversando nos bastidores, que realmente assim, a diferença é tão grande entre o modelo com gás e sem gás, que assim, uma recomendação nossa realmente é para o modelo com gás. Com gás, não. Né? Até porque com mola convencional, ela ficou com 18,38 joules, ou seja, ela está aí com 3 joules a menos que a gás. E realmente eu posso dizer o seguinte, eu não consegui fazer agrupamento com mola comum. Uhum. Tá? Então é uma arma... Feita para o GR, né? Feita para o GR. O resultado é impressionante. Quem tiver ela com mola convencional, já podemos recomendar, coloca um GR, sem fazer propaganda de GR, mas é fato, é uma opinião totalmente isenta de... E para vocês verem assim, que o nosso comprometimento nesse estudo realmente foi com a verdade, passar uma informação correta, a gente ficou atirando aqui o dia inteiro, a gente levantou essas informações, cronamos, a gente pegou e... Cara, fizemos um trabalho bem completo e trouxemos resultado, né? Então assim, realmente o desempenho com o GR, ele é muito bom, para essa categoria, pelo que eu vejo aí no mercado que a gente vem oferecendo, ela deu um desempenho muito legal, 25 metros, estava ventando bastante, a gente tinha situação do efeito diesel. A sem o Gassan realmente... E agrupamento com mira aberta, né? Exatamente, foi feito sempre com mira aberta. Então, comprometimento com uma informação verdadeira, uma informação que para você entender que a Venture Shop é uma empresa de credibilidade, que faz um trabalho sério, e não é à toa que o Nelson veio fazer esse trabalho com a gente e tá junto com a gente nessa parceria, né, Nelson? Sim. E eu queria te agradecer pelo tempo, porque foi um dia cansativo, foi um dia bem puxado, e agradecer a você por toda essa força aí que você deu nesse modelo. Agora a gente vai fazer um outro videozinho também, falando das 5,5, que essa aqui são das 4,5, e vamos ver se teve alguma diferença. A gente vai soltar outro vídeo aí no YouTube, acompanha nosso canal. Se inscreve no nosso canal para saber dessa e de outras novidades aí que a gente vai soltando. Acompanha a gente no Facebook, acompanha a gente no Instagram. Se gostou do vídeo, dá um like. Se não gostou, não faz nada. Se tiver alguma dúvida, crítica ou sugestão, deixa aqui seu comentário. A gente está à disposição com o maior prazer para atender vocês. Um forte abraço, até a próxima. Valeu. É isso aí.